Como é que você tá? Quando me chama de senhor, eu sou como o carro. Eu me sinto velho. De você é como o carro seminovo. Mas eu quero saber como é que você tá. E essa pergunta não é normal que a gente faz. Ah, como é que você tá? Tô bem. Como é que você tá mesmo? Porque... Não. O problema que acontece comigo é o seguinte. Eu fiz 23 operações. E depois de 23 operações, finalmente os médicos falaram que nunca mais eu podia tocar piano profissionalmente. Aí, num programa do Jô, olha aí. O Jô falou pra mim, experimenta tocar com dois dedos e você vai pelo menos continuar, você começou sua vida como maestro, mas você não abandona o piano. Você exercita. E com dois dedos você pode tocar umas músicas lentas, porque eu chegava a fazer 21 notas por segundo. 21 notas por segundo numa escala. Aí eu comecei a pegar um repertório lento e eu vi que eu podia tocar. Mas o problema degenerativo de 20 foi caindo para 15, 12. Hoje eu só consigo tocar duas músicas no piano lento. E como eu rejo no final dos concertos eu toco alguma coisa, é só tocar duas músicas, as mesmas duas músicas, depois de um tempo o pessoal vai falar, pô, esse cara tá enchendo o saco, entende? Aí eu peguei e assisti o meu filme. E vi, tinha uma mão de um profissional, mas o Alexandre Nero e o Rodrigo Pandolfo, eles conseguiam dublar. Aí o Nero falou que ele ficou muito entusiasmado em fazer meu papel, que ele gostaria de mostrar a minha vida para o Brasil. E ele realmente fez um trabalho extraordinário. Aí ele falou que aí ele recebeu os meus vídeos. Ele olhou, disse, ele olhou os meus vídeos, ele falou, filho de uma p***. Entende? A gente tem um vídeo de você tocando jovenzinho, 18 anos, bota aí. É muito... Aí foi quando eu comecei a minha carreira com 18 anos no exterior. Primeiro concerto que eu dei fora do Brasil. Ah, tem isso no filme, inclusive. Tem. E aí o que acontece? A velocidade do meu cérebro continua a mesma. Mas pelo problema degenerativo... Eu só tenho 10% da força das mãos. Eu não posso tocar nada mais. Ah, porque agora, a tecla é pesada. Não toco. Aí eu peguei, arrumei um teclado que é uma manteiga, tirei o som do teclado e fiz a experiência. Eu falei, eu vou dublar eu mesmo porque a velocidade do cérebro é a mesma. Ah. E não é fake news, mas eu vou dublar eu mesmo. E eu vi que a experiência deu certo. E aí... Fiz no Municipal, o concerto foi às 8 horas da noite, às 5h30 já tinha uma fila no Municipal para ver que isso. Que maravilha. E eu fiquei muito feliz e hoje é a primeira vez que eu estou fazendo na TV, vou fazer na TV. É isso que eu ia falar, para você fazer para a gente, eu quero ver como é que é esse... A velocidade do cérebro é a mesma, quem olha fala, pô, o cara está tocando. É gravação minha, claro. É sua. Você pirateou, aí pode. O que eu vou fazer é uma gravação que eu fiz, eu acho que em 1900... Eu fiz duas vezes essa gravação, em 63, em Nova York, e repeti em 78, em Los Angeles. É o que eu vou fazer e depois para vocês, aqui. Tá bom? Eita. Agora, pensando nisso, você se assistindo, você não fica com raiva? Não, eu vou te falar uma coisa. Eu fiquei tão emocionado... Porque na hora que eu começo a dublar eu mesmo, eu vou ficando de tal forma concentrado e tão emocionado que é como se fosse uma volta ao passado. Ah, olha só. Eu voltei ao meu tempo de pianista na hora que eu estou dublando eu mesmo, porque eu falo, meu Deus do céu, eu podia fazer isso.